Mas deixa eu ir, cara. Júlia, quer falar? Júlia, se manifesta. Guilherme, tu agrediu alguém? Júlia, quer falar? Tô vendo que tá com o braço ferido, Guilherme. Agrediu alguém? Júlia? Júlia, houve agressão, Guilherme? Quer falar? Fala, Guilherme, fala comigo. Nós estávamos com a visita da deputada federal Júlia Zanato e, de repente, o Bertan fez uma pergunta para ela sobre o povo. Ela disse que o povo não interessa, que os 300 votos do Rincão que ela levou aqui não interessa, e o Bertan ficou revoltado com isso e saiu. Nisso ela pega e sai fazendo um barraco aqui na frente. E manda uma mensagem para o marido vir que ela estava sendo agredida. Mentira dela, ninguém disse nada para ela. Foi tudo com educação. Aí nisso chegou um carro aqui com dois elementos. Um saiu correndo atrás do Bertão, porque o Bertão saiu para não perder a calma. E o outro cara que foi atrás do Bertão veio para cá. Aí eu perguntei quem ele saiu, ele me pegou, me empurrou contra a mesa, que as imagens vão provar isso. Agrediu o cabo Delfino, que é da reserva, um homem de 64 anos. Agrediu o Giliai, tudo fisicamente, as imagens provam isso, que tem imagem e áudio. O autor foi o Guilherme Colombo. O autor foi o marido, eu não sabia, não conhecia ele, foi o marido da Júlia, deputada Júlia Zanata. E ele disse que ele era marido de deputada federal e que ninguém ia segurar ele.